família mais rica do Reino Unido acusada de exploração e tráfico de seres humanos, família. Inscreva no canal antes da gente ver essa notícia e vamos dar aqui alguns comentários acerca desse assunto que raramente é exposto. Normalmente as famílias que fazem esse tipo de situações são mais aquelas famílias ricas e que têm uma fortuna milenar. E hoje vamos conhecer uma das famílias que tem feito essas práticas ainda até os dias atuais. E claramente você deve levar em conta que as práticas de tráfico de seres humanos hoje em dia acontecem basicamente em toda a parte do mundo. Não é uma exclusividade do Reino Unido, não é uma exclusividade da Europa, não é uma exclusividade das Américas. Sem mais delongas, vamos ver esse vídeo, se inscreva no canal, ative as notificações e deixa aqui nos comentários o que é que você acha sobre essa barbárie. Segundo o site português, o SIC Notícia, a família hindu, conhecida como a mais rica do Reino Unido, está a ser acusada de exploração e tráfico de seres humanos. Até o momento atual, eu pensava que a família mais rica do Reino Unido seria por ali a família real. E o que tudo indica é que essa família tem ligação com a família real. Preste sua atenção. A família é também acusada de gastar mais dinheiro com os animais de estimação do que com os empregados. Provenientes da Índia, eram obrigados a trabalhar cerca de 18 horas por dia, sem qualquer tipo de liberdade. O caso está a ser julgado na Suíça, onde o tráfico de seres humanos é considerado como um dos crimes mais graves. Antes da gente se aprofundar a essa notícia, vamos ver quem são eles, afinal de contas. Quem é essa família? De onde surgiu essa família? 4 membros da família mais rica da Grã-Bretanha estão sendo julgados na Suíça. A justiça local acusa Prakash e Kamal Hinduja, juntamente com seu filho Ajay e a sua esposa Naranta, de trazer homens e mulheres da Índia para trabalhar como empregado doméstico numa mansão da família, localizada em um bairro exclusivo de Genebra. Os Hindujas são originários da Índia e controlam um grupo com o mesmo nome, que é formado por uma rede de empresas que vai desde construtoras, distribuidoras de mercadorias e fabricantes de veículos até produtores de lubrificantes e bancos. Segundo o site do conglomerado, o império foi fundado por Parmant Hinduja em 1914, em parte do que hoje é o Paquistão. Inicialmente, a empresa se concentrou na venda de produtos, embora mais tarde tenha se aventurado no setor bancário. Em 1919, o empresário já havia conseguido expandir seus negócios para o Irã, onde atuou até a chegada da Revolução Islâmica em 1979, quando transferiram suas operações para o Reino Unido. Os filhos do fundador partilharam gestão e deram continuidade à expansão e internacionalizaram praticamente o grupo. Após a morte de um dos irmãos em 2023, o seu irmão mais novo, Gopikardi, sucedeu-lhe à frente do grupo em Londres, enquanto Prakash, um dos identificados pela justiça sueca, ficou com os negócios da empresa em Mônaco. Normalmente, família que herda um tipo de riquezas milenares tem probabilidade maior de estar envolvido com esse tipo de negócios ilícitos. Se descobriu que estão envolvidos com o tráfico de seres humanos para trabalhar de graça para eles, o que é que pode estar dentro do baú? A magnitude dessa família nos dá uma vasta ideia de que a gente nunca vai saber de concreto a base real. No Reino Unido, a família adquiriu valiosos imóveis. Em Londres, são donos do Hotel Raffles, inaugurado em setembro de 2023 e localizado no histórico edifício antigo Ministério da Defesa. Eles também possuem parte do exclusivo Carlton House Terra, um enorme edifício que abriga escritórios, residências e salas de eventos, e está localizado bem próximo do Palácio de Buckingham. O grupo Hindu afirma ter 200 mil funcionários em todo o mundo. Em junho de 2020, um processo judicial do Reino Unido revelou que as relações entre os irmãos não eram tão harmoniosas como se pensava anteriormente. Os documentos mostraram que o falecido, Srinchad, enfrentou seus irmãos mais novos no tribunal pela propriedade de um banco em Genebra, na Suíça. O clã está na mira das autoridades suíças há 6 anos, quando começaram a ser investigados pelo tratamento aos funcionários da vila no exclusivo bairro de Colligan, em Genebra. Na semana passada, a família livrou-se de umas acusações que lhes eram feitas relativa à exploração, depois de chegar a um acordo financeiro com as vítimas. No entanto, ainda tem pendente acusações de tráfico humano, pela qual o Ministério Público suíço pede 5 anos e meio de prisão para Prakash e Kamal Hinduja e 4 para Ajay e Naranta. O julgamento, que começou na segunda-feira, atraiu a atenção da imprensa tanto no Reino Unido como na Índia. O promotor suíço,
Yves Bertossa revelou durante a audiência que uma das funcionárias ganhava apenas 7 dólares por uma jornada de trabalho de 18 horas, enquanto documentos obtidos pelo seu escritório intitulados Animais de Estimação indicavam que a família gastava mais de 10 mil dólares anualmente com alimentação e cuidados de um de seus cães. Atenção, atenção! Isso é só a ponta do iceberg. Os vários empregados provenientes da Índia eram obrigados a trabalhar cerca de 18 horas por dia e tinham as suas liberdades limitadas e controladas. Segundo a BBC, estas pessoas terão visto os seus passaportes serem confiscados pelos membros da família e não recebiam mais do que um valorzito para poder fazer qualquer coisa, para possivelmente, quando esse caso visse à tona, não dizer que trabalharam a favor. O caso está a ser julgado no tribunal na Suíça. A família foi também acusada de gastar mais do que animais. Agora você se pergunta, o que é que pode acontecer com essa família? Como eu já disse no princípio do vídeo, provavelmente nada. Pessoas com tamanha riqueza provavelmente são imunes à justiça. Se ficar confirmado que a família hindu já confiscou os passaportes dos empregados e os impediu de saírem da residência de Genebra, os quatro mesmo podem ser julgados por tráfico de seres humanos. Este é considerado como um dos casos mais graves na Suíça. No entanto, alguns empregados testemunhavam a favor dos Induja, graças ao acordo. Esses testemunhos afirmaram que estes eram uma família amigável e que tratava os seus empregados com dignidade. É claro, onde está envolvido dinheiro e influência, basicamente qualquer pessoa escolheria dinheiro. Esse é um assunto provavelmente bem peculiar. Não é o primeiro escândalo do gênero. Provavelmente depois desse escândalo, com esta mesma família Induja, virá mais outros escândalos e tal. Quem fará justiça por essas pessoas que vieram da Índia e tiveram seus passaportes retidos? Quem? Já aproveita, já se inscreva no canal, já ativa o sino das notificações e não se esqueça de comentar aqui embaixo o que é que você achou desse pequeno conflito que está acontecendo. Porque na verdade é pequeno conflito. Esse foi mais um vídeo do canal Seu Ponto na África. Nos vemos a próxima.